Olá, tudo bem? Sou Sueli Rocha, você está no canal Frequência Teta. E o tema da aula 16 é como sentir segurança emocional hoje. Este é o segundo vídeo e nele nós vamos abordar como você percebe a necessidade da segurança emocional. Saiba como é possível liberar a insegurança emocional. Se você deseja dar novos passos, avançar com segurança, sentir sua autonomia no cotidiano, sem se sentir com restrições, invasões, tolimento na sua forma de expressar a sua verdade interior, as reflexões podem descortinar onde você pode estar se sentindo ainda preso, presa, desde o passado. Importante e necessário é sentir confiança para pedir ajuda médica profissional adequada quando precisar. Como você percebe ter necessidade da segurança emocional? Se os pais foram medianamente saudáveis na sua fase do engatinhar, do explorar, de testar os seus limites, por entenderem que era uma necessidade sua explorar os espaços, houve apoio, houve espaço para você desenvolver sua segurança e sua confiança. Nas explorações das fases seguintes, você seguiu adiante e até hoje segue na mesma ação com o meio, sentindo segurança, confiança, sabendo se manter no sentir a proteção e estar agindo adequadamente ou não no meio ambiente, com o que diz e com o que você faz. Se seu espaço foi obstruído, aprendeu até onde pode chegar ou não, tendo invasão de privacidade dos seus direitos ou dos direitos alheios. Ficou sem ter essa noção correta. Caso sua criança tenha expressado sentimentos aos gritos e seus pais deixaram-na continuar aos gritos sem apoiá-la, você aprendeu a deixar de expressar seus sentimentos, a deixar de dizer não para sentir amor e acolhimento. Em outras etapas da vida, você pode ter se calado, silenciado, emburrado, se isolado, se excluído como seu ou sua bebê. Hoje, não lembra e não sabe nem identificar de onde vem essa atitude tão infantil, essa crença limitante de deixar de dizer não a quem ama. Quando há silêncio como castigo, indiferença, a criança introjeta, me ignoram. Devo ter feito algo errado. A pequena criança se culpa, se fecha nos pensamentos sombrios sobre si mesma. E hoje, ao haver uma situação semelhante, a crença, o pensamento e o sentimento limitante aflora. É o momento de liberar a limitação e seguir em frente com calma, confiança e segurança novamente, acolhendo essa pequena criança e voltando ao estado adulto. A razão pela qual uma criança não tem permissão de expressar seus sentimentos geralmente pode ser porque os pais não tiveram espaço, permissão de expressar os sentimentos deles quando eram crianças. Já falei isso no primeiro vídeo, estou repetindo. E esses pais ensinam ou ensinaram a sua pequena criança a se conter e cumprir as ordens dos mais velhos, dos que sabiam que era melhor, como se não tivesse
a pequena criança capacidade de pensar e refletir. Seus pais cresceram como crianças insensíveis e incapazes de terem alguém com quem pudessem trocar ideias de como fazer algo diferente. E os sentimentos deles não foram aceitos. É importante a criança ter a esperança de expressar os sentimentos e estes serem aceitos. Terem espaço para serem expressados, terem alguém para ouvi-la. O poder da vontade, quando bem experimentado, na fase adequada, bem ensinado à criança pequena no momento certo, cria uma base para o conhecimento certeiro, claro, dos limites dessa criança nas demais fases da vida. Na época do engatinhar, talvez possa ter aprendido a segurar, a controlar os sentimentos e tornar-se boazinha, bonzinho, obediente para ser amada, amado, e provavelmente aprendeu isso porque a experiência quanto a expressar sentimento não pôde ser vivenciada. Se você aprendeu a controlar os sentimentos ou reprimi-los na idade adulta, pode se tornar conformista, obediente, bonzinho, boazinha para os outros e não para si mesmo. Muitas vezes, os padrões de insegurança e de falta de confiança em si no início da vida são sobrecompensados. Como isso ocorre? A pessoa, na fase adulta, gasta muito dinheiro, come muito ou se diverte de todas as maneiras e acaba se entregando demais e cobrando retribuição da parceria. Talvez sem obter a retribuição, o reconhecimento, a valorização adequada. Há ditados populares que dizem o seguinte: as meninas boazinhas vão para o céu e as más vão à luta. Meus cabritos estão soltos, guardem suas cabras. Os meninos machos são fortes, vão para a rua. E os bobos ficam em casa, são mariquinhas. É bom estar consciente de como você age agora. Você se controla, se critica demais, tece julgamentos, ainda que os outros nem saibam na sua cabeça e sobre você? Isso pode ter relação com um desequilíbrio ocorrido na época em que tentou experimentar um espaço novo, uma situação nova. Ao tentar aprender a se relacionar com o mundo de uma forma mais independente, e não houve aprovação, acolhimento. Houve reprovação, desaprovação. Hoje, para não haver reprovação ou desaprovação por parte das outras pessoas, você desaprova-se antes. Reprova-se antes de avançar e a insegurança ressurge para ser curada. Outra consequência da reprovação ou desaprovação à vida é você se excluir, por ser a única maneira de sentir seus limites preservados, respeitados e com segurança. Você pode e merece, sem se isolar, sem se excluir de uma relação, colocar bem claro o que é importante para você, dizer não segundo o que o seu coração lhe diz
e permitir o outro decidir aceitar ou se afastar, e o respeito entre vocês continuar. Mesmo que seja no campo profissional, afetivo, de amizades, quando a gente diz não, o outro tem escolha porque já sabe qual é a nossa escolha. Se você se apega muito facilmente a alguém ou a algo, por exemplo, a dinheiro, acaba muito miserável consigo mesma mesmo. Sabe por quê? Dinheiro representa amor, nutrição, mãe. Dinheiro está ligado à mãe, ao leite materno. Dar sem cobrar. Ligada à emoção, relação, gratidão. Como assim? Não é fruto daquilo do que você faz? Daquilo que você dá ao mundo, o mundo lhe troca, reconhecendo e lhe dando esse elemento de troca que se chama dinheiro? Então, experimente ao se olhar ao espelho, dizer gratidão, mãe, ao acordar. Independentemente de sua mãe biológica estar viva ou não, ser da forma como gostaria que ela fosse ou não, quer alcançar o sucesso sendo você, fazendo o que gosta e tendo dinheiro como resposta ao amor emanado pelo que você faz, como Bert Helling, criador de uma forma de terapia chamada Constelação Sistêmica Familiar, ensinou para quem vivia a doença da pobreza e da escassez: diga sim à sua mãe em cada célula sua. É sim, mamãe. Você deve ser consciente da dificuldade de expressar sentimentos. Retirar-se de um relacionamento íntimo e permitir a outra chance de conhecer você e se conhecer melhor. Para tanto, você quanto o outro terem consciência de que a relação deve ou não seguir a partir dos esclarecimentos feitos e os acordos terem ficado claros. Você pode liberar as impressões mais antigas para mudar os padrões infantis ainda em ação e no agora, fora do tempo e do espaço adequados. Dê primeiro a você tudo o que deseja dar ao outro, receber do outro. Saia do espaço da autocobrança. Dê a si carinho, amor, nutrição, sem a expectativa de receber algo do outro. Abandone o estado interior de necessidade de o outro ser seu complemento. Complete-se. Antes de entrar em qualquer tipo de relacionamento ou até antes de entrar em uma reunião. Seja bom, boa com você e o mundo será bom com você. Você atrairá energeticamente pessoas que reconhecerão sua bondade, inocência, pureza e seus relacionamentos serão saudáveis e respeitosos. O dinheiro virá para você por você ser quem você é. Haverá essa troca. O outro valorizará você e o que você faz. Com livre arbítrio, reassuma a possibilidade de decidir escolher algo ou alguém para se relacionar segundo sua vontade, sem qualquer condicionamento, motivo ou causa determinante do seu passado infantil. Deixe de engatinhar nas relações e decida da melhor forma para você e para os envolvidos vivenciar um relacionamento seguro na troca verbal, sentimental, com abertura
e expressar as suas emoções sem precisar mascará-las. Um campo de energia clara é formado pelas trocas explicitadas na parceria, pela proteção e cada um se responsabilizar pela sua parte do sucesso ou do fracasso da relação. Cada um assume 50% de tudo em um relacionamento de sucesso ou insucesso da relação, dependendo de como cada um lida com a sua parte sem ser vítima ou vitimizador. Por trás da segurança pode haver o medo de dizer a sua verdade interior, a energia da sua insegurança. Pode ser captada por outrem quando você repetidamente mostrar sinais de certa superioridade. Ainda que na sua mente não seja assim, falar demais das suas vitórias ou exibir suas conquistas repetidamente pode ser ouvido de uma forma não agradável pela outra pessoa. Outro sinal que pode emitir medo de se isolar é ao precisar arriscar dizer um não para conhecer com quem se relaciona, entre outras formas de agir no cotidiano. As mensagens são passadas subliminarmente pela forma como são expressadas ou através dos pensamentos, sentimentos e ações. A insegurança em excesso pode causar um conflito em uma pessoa ou um conflito gerar uma insegurança nela. Ela duvidar de suas capacidades e pode desenvolver depressão em você, pelo excesso de ansiedade, de alimentar crenças irracionais de falta de capacidade, baixa autoestima, incompetência. As pessoas próximas podem perceber sua insegurança pela forma verbal como você se expressa. Mentiras ou competição ou estar sem foco no que é conversado e o que é vivido na relação, por não conseguir tomar decisões, por esperar a aprovação dos demais, por demonstrar falta de autonomia, por medo de pedir ajuda, por evitar discussões, por medo de passar vergonha. Se a pessoa com a qual você convive percebe isso de uma forma saudável, sadia, pode sugerir diálogos maduros para ajudar você, sugerir até você fazer terapia individual ou de casal. No entanto, se a pessoa com quem você convive percebe esse comportamento, pode usá-lo. Isso faz com que você conviva com esse comportamento e precisa perceber para deixar de ser manipulável, deixar de ser tão desaprovada, desaprovado e entrar menos no seu estado infantil. Serão repetidas as reações de submissão, desaprovação e você poderá ter menos coragem de sair desse tipo de relação abusiva, tóxica, e ficará sem tomar a iniciativa de fazer qualquer tipo de terapia individual para se autofortalecer. Quando ocorre a insegurança sem aparente motivo no agora, é preciso rever assuntos, situações, pessoas com as quais conviveu, histórias inacabadas da infância. Essa insegurança, quando revivida, traz dor e sofrimento memorizados nas células. Muitas vezes há choros contidos, intimidade desqualificada, invadida com agressividade, com violência. Importante reconhecer emoções como raiva, tristeza, medo por trás de uma aparente boa menina ou um bom menino que faz tudo para agradar a todos e se anula.
Pense no que ocorre com você e deseja liberar para sua relação afetiva, familiar, profissional, com amigos, com colegas de trabalho ou da faculdade, ser saudável e você poder expressar sua verdade com calma e leveza. Liste essas pessoas por ordem da mais desaprovadora à menos desaprovadora. E saiba a partir de agora como é possível liberar a insegurança emocional. Se você se reconhece com medo, dissocia o medo do que realmente não coloca você em perigo. Mude pensamentos e ações, vendo os acontecimentos de forma alegre, tranquila e se sinta bem. O medo é um sentimento natural e necessário ao ser humano como proteção de luta ou de fuga ao estar frente a frente a esse medo. Esse é um medo real. Por exemplo, ter uma cobra à sua frente ou um carro se aproximando. Saber em segundos se tem condições de lutar ou de fugir antes de que a cobra ou o carro chegue perto de você. O medo se torna problema quando causa sofrimento, prejudica sua vida e sua carreira. Como uma dica para a insegurança infantil emocional ficar no passado, é tirar o ciúme entre você e a pessoa com a qual você se relaciona. O ciúme é poderoso em mandar embora da relação a outra pessoa, por falta de você investir mais em si mesmo, mesma, perder o controle sobre suas expectativas, deixar de respeitar o espaço e o tempo do outro. Esses comportamentos separam, não unem a parceria. Fazer buscas ou leituras no celular ou nas coisas de alguém, cheirar suas roupas, ter ciúme exagerado envia ao universo a energia de querer comprovação da sua percepção. Você acabará encontrando o que deseja. O universo comprova o desejado. Muito mais fácil é identificar as suas inseguranças. As crenças limitantes, as adversidades anteriores já superadas, ser gentil e delicado, delicada com você, desenvolver virtudes e novos conhecimentos, entre outras coisas. Você pode se permitir e se sentir em segurança, sozinho, sozinha, buscando auxílio de um profissional competente e adequado ao que você pensa, controlando suas expectativas e as mantendo na realidade dos fatos, sendo gentil consigo mesmo, mesma, dizendo não ao que não gosta em uma relação desde o início dela e aceitando ou não os não recebidos. Uma relação é feita de trocas e acordos claros e em parceria. Se você precisava deste vídeo, já deixa um joinha, lembre de ativar o sininho. Se você percebeu a importância do conceito insegurança e insegurança emocional, compartilhe com quem você crê ser útil este conteúdo. Ajude a espalhar estes conteúdos que ajudam mais pessoas a se sentirem seguras. Todos podem perceber as fases da vida atuantes no agora e as deixar no passado com gratidão e respeito pelo experimentado e aprendido. Então, recapitulando, o tema de hoje foi: você percebe a necessidade da sua segurança emocional? Saiba como é possível liberar a insegurança emocional. No primeiro vídeo, se você ainda não viu, pode assisti-lo. Os temas foram como sua infância influencia sua segurança emocional e quando começou a sua insegurança emocional. No terceiro vídeo, o próximo, os temas serão como ressignificar o conceito de segurança emocional, empoderamento e plenitude com segurança emocional. Para reflexão até o terceiro vídeo, deixo uma pergunta. O que impede de você ter segurança emocional?
emocional a partir de agora. Deixe comentários, dúvidas, sugestões, siga-me nas redes sociais. Gratidão por me acompanhar até aqui. Um grande beijo de luz e amor no seu coração.